done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shouts and kicks in my face, but I've come through. And I need to go home. Carrinho Águas 2019 aqui no Grêmio Náutico União. Grande reconhecimento por parte da Águas às empresas, aos supermercados gaúchos aqui do Rio Grande do Sul e do Brasil. Eu converso com o Celso Paulino Rigo, que é diretor-presidente da Piraí Alimentos. Senhor Celso, sentimento, a dimensão de mais do que um troféu, um reconhecimento desse trabalho sendo bem feito à frente da Piraí e com o Arroz Prato Fino como a principal estrela hoje. Sim, é verdade. Estamos muito satisfeitos, realizados por você ter essa consideração, né? Isso faz com que a gente fique muito otimista com o mercado. Na verdade, nós ao longo dos anos fomos contemplados em outros estados, como Minas Gerais, por exemplo. Já fazem 20 e tantos anos que a gente recebe o Top of Mind lá, o reconhecimento dos mineiros. A nível nacional também já fomos agraciados com um troféu da ABRA, Associação Brasileira, né, Supermercados, também como o melhor arroz do Brasil. E agora aqui no estado. Nós, na verdade, nunca intensificamos muito o mercado aqui no estado, mas de um ano para cá a gente resolveu, 2019 principalmente, a gente resolveu então dar uma atenção mais forte para o mercado, investir, inclusive na área social também, exemplo da nossa parceria com a Santa Casa. E aí então houve mais consumo e através desse consumo houve degustação e o mercado para nós foi se abrindo e foi crescendo. Então nós estamos bastante realizados porque não estava muito legal a gente ser agraciado a nível de Brasil, a nível de outros estados e aqui no estado a gente não está sendo agraciado. Perfeito. O Arroz Prato Fino sempre bastante lembrado e a Piraí Alimentos trazendo qualidade à mesa do gaúcho. E senhor Celso Rigo, conte-nos um pouco da história da Piraí Alimentos. O senhor comentou sobre os projetos sociais, mas o que mais a empresa, o business da empresa? Sim, a gente está com. Vai completar 45 anos agora em 2020, né? 45 anos de mercado. E a gente começou basicamente no Sudeste. Começamos em São Paulo, o nosso mercado, a abertura de mercado, fomos para Belo Horizonte, Rio de Janeiro e depois fomos estendendo para outros estados. Mas nós não estamos presentes no Norte e Nordeste, estamos presentes no Sul e Sudeste, né? Centro-Oeste um pouco. Então, a nossa história, a gente vem crescendo ao longo do tempo. Hoje já estamos exportando também para os Estados Unidos, estamos com um bom mercado por lá. Estamos fazendo um lançamento também esse ano, agora no início do ano, de um novo produto, que é o arroz pré-pronto, com várias saborizações, que isso vai vir a calhar, vai ser muito bem aceito por todos os testes que nós fizemos, o desenvolvimento desse produto. Então a gente tem as especialidades também, como eu falei antes, e estamos aí felizes porque a gente consegue dar um atendimento muito bom para o consumidor e vai crescendo, fazendo o mercado, se sustentando e fazendo também aquela parte da área social. Tivemos um evento também no Paraná, ficamos uns quantos meses fazendo uma distribuição de valores em todas as nossas unidades de venda para o hospital Erasto Gartner, né? Mas o Eracinho, que é conhecido lá, é do câncer infantil. Então fizemos também um trabalho lá. E depois temos outros na área social. Então a gente divide, o comercial e o social tem que caminhar junto. Perfeito. Parabéns à Piraí Alimentos, ao Arroz Prato Fino e ao senhor Dr. Celso Rigo pelo Oscar dos Supermercadistas hoje aqui no Grêmio Náutico. Ok, muito obrigado para vocês também. Satisfação.